João Paulo sempre pensou em ser advogado, mas cursando o segundo ano do ensino médio, decidiu conhecer outras possibilidades. Sim, muitas profissões que às vezes eu não conhecia, eu tive a oportunidade de saber mais profundamente e me interessei até por outras. Para isso, ele veio ao Espaço das Profissões 2024, evento promovido pela Universidade Federal de Goiás. O Espaço das Profissões vai até esta quarta-feira, 24, no Centro de Eventos, no Campus Samambaia, na UFG. Os estudantes poderão conhecer 70 dos 108 cursos oferecidos de graça pela universidade. Aqui, a Dominique disse que encontrou o que quer fazer. Eu já tinha interesse em algumas outras áreas, eu tinha interesse na área da pedagogia, eu queria ser professora, só que aqui eu acabei abrindo a mente para outras profissões. Além daqui, tem programação nas salas. A tecnologia está em destaque nos estandes, justamente por conta do pioneirismo da universidade nessa área. Este espaço aqui é um dos que traz mais curiosidade para os alunos por conta da Sofia, esse robô humanoide. É isso, Alvino, o nome correto? Explica pra gente o que que ela faz, o que que ela apresenta aqui para os estudantes. Isso, o nome dela é Sofia, ele é um robô humanoide com a premissa de tornar a interação humana-máquina mais natural possível. O intuito dela é ela, né, transparecer o mais humano possível. Com a conversação por inteligência artificial, ela gera respostas automáticas de qualquer assunto. E aí, a gente já tem aqui estudante observando, chamou muita atenção, né? E você observou ali a explicação, né? Que a gente pode perguntar coisas para ela. Você queria fazer uma pergunta? Com certeza, não vou perder essa oportunidade. Vamos lá. Sofia, o que é o curso de inteligência artificial da UFG para você? O curso de inteligência artificial da UFG é oferecido pelo Centro de Excelência em Inteligência Artificial, CEIA, localizado na Universidade Federal de Goiás. Ele aborda temas relacionados à inteligência artificial, como aprendizado de máquina, mineração de dados, visão computacional, processamento de linguagem natural, entre outros. Os estudantes têm a oportunidade... Bom, a gente viu ali que a resposta é grande. E aí, o que que você achou? É um curso que te chama atenção, inteligência artificial? Demais, eu tenho certeza que vários jovens podem ter sim a oportunidade de realizar cada sonho. O meu sonho mesmo é de fazer o mesmo curso que ele, eu tenho certeza de que ter vindo aqui vai conquistar mais ainda. Não só o meu sonho, mas eu espero que você aí de casa, que esteja assistindo, venha, visite, porque ainda dá tempo, né, de visitar. Nós temos aqui uma gama de 108 cursos de graduação, mas não é somente conhecer sobre um curso, é muito mais do que isso. São oportunidades que vocês podem ter para a vida futura, conhecer um pouquinho da parte de inovação, de tecnologia, da pesquisa da universidade. É a Universidade de Portas Abertas para receber vocês.